mano? Tá. Daí. Deixa eu filmar. Aí, Rodrigo! Com a sua motinha. Como você se sente sendo o rolha do mês? O rolha do mês tá aí, ó. Tanto aqui, errado. Dá um alô, pra... Estamos aqui na trilha da Copasa. Dá um alô, Marcelo. Dá um olá. Tá aqui agarrado no morro da Copasa. Isso aqui é o cabeça do melão.